Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou em Gramado, na Serra Gaúcha. Vou te mostrar essa casa incrível que entrou para uma consultora muito boa, facilita negócio, só não compra se não quer. Gente, para começo de conversa, Gramado continua normal, todas as atrações turísticas, todos os outros bairros estão tudo funcionando, todos os parques, não cancele sua viagem, não cancele as suas férias e não deixe de comprar essa casa que eu vou te mostrar também, tá bom? Aconteceu algo ali, mas já está tudo resolvido, as pessoas já estão sendo cuidadas que estão sem suas casas. E agora eu quero que você venha comigo para o vídeo que eu vou te mostrar essa casa maravilhosa que eu preparei para você. São 300 metros praticamente de área construída, 570 metros de terreno. Gente, o terreno ele é um pouco irregular, ele tem quase 30 metros de frente. Nessa parte vai dar quase 30 de fundos e naquela parte ele dá em torno de 15, ele vai diminuindo um pouco. Mas é uma casa incrível. Vem comigo que você vai se apaixonar por esse imóvel aqui. Vamos lá? Olha só, gente, estou aqui na entrada aqui. Estou subindo a escada aqui. E quero te mostrar, antes de nós entrar na casa, eu quero te mostrar um pouco aqui desse pátio, desse jardim. Aqui nós temos cerca, tá, gente? Tela de ferro fundido aqui, pintada. Arandela, que são aquelas lâmpadas, tanto nas colunas por fora e por dentro. Então tem toda essa parte de natureza aqui. Eu vou explorar um pouquinho aqui, só tá trocando aqui as pastilhas aqui da fachada, até pararam por causa minha. Ó, aqui uma sacada de uma suíte, que eu vou te mostrar, de um dormitório que eu vou te mostrar. E aqui nós temos todo esse cantão aqui, gente, ó. Que árvore é essa aqui, você sabe? Xoxinho, como é que é o nome disso aqui? Eu sei que essas aqui são as rainhas da serra, que são as araucárias. E agora sim, eu quero te mostrar a casa por dentro. Esse é o pátio, tem mais uma área nos fundos, eu vou te mostrar acessando pela cozinha. Vem comigo conhecer essa casa, esse tour que eu preparei para você nesse dia especial. Então tá, gente, acabamos de subir aqui, estamos no nível aqui da entrada da casa e agora eu vou te mostrar, olha só os tucanos chamando ali, eu vou te mostrar a casa por dentro. Ali na frente é o Lago Negro, ali da rua dá para ver o cisne do pedalinho, gente. Agora vem cá que eu vou te mostrar mais detalhe dessa casa incrível aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, junto ao Lago Negro. Acabei de entrar nela aqui, o living, tá, gente? O terreno tem 570 metros quadrados, tá? Ele deve ter uns 35 metros quase de fundos e um de frente e deve ter uns 20 de fundos, meio irregular assim. Aqui embaixo na descrição, todas as características do imóvel, tá? São quatro suítes, são quatro dormitórios, duas suítes ou cinco dormitórios, eu vou te mostrar o porquê. 300 metros de área construída, 570 de terreno, preço especial. Estudo a receber imóvel na praia, na serra e na capital também. Então aqui o living dela, eu vou te mostrar, eu vou começar te mostrando então essa parte aqui gourmet, onde nós temos aqui a parte da cozinha, gente. Olha só que maravilhoso. Aqui então a mesa de jantar. O pedreiro tá fazendo ali seu barulho, tá trabalhando, né? A gente tem que trabalhar, que nem um corretor aqui. Então sala de jantar, aqui a cozinha com espaço gourmet, com esse balcão lindo e maravilhoso. Já tem aqui, gente, o micro prontinho, refrigerador, fogão, cooktop, lava-louça, forno tá ali também. Ó, aqui área de serviço. E aqui acessa a parte dos fundos, tá fechado aqui, vou te mostrar lá de cima, parte dos fundos, e aqui, gente, uma dispensa, tá? Vou ver se tem luz aqui, não achei a luz aqui, uma dispensa aqui que você pode estar fechando com a porta de MDF. Aqui fica a sua churrasqueira, que tá o tampo dela. Aqui a gente acessa o pátio, o jardim, gente, ó, olha só, toda ela, todo o jardim aqui revestido com pedra, então, tá, gente, ó, um porcelanato e pedra brita do lado aqui, tá? E olha o tamanho dessas araucárias, que linda! O telhado dessa casa, toda ela de telha plana e concreto, toda ela revestida com lajota, gente, ó. Linda, né? Olha só a natureza, gente. Acho que essa aqui é a zarara, né? Estão gritando aqui, estão chamando para você dizer
deixa aquele like, se inscreve no canal. E cá que eu vou te mostrar a área privativa da casa, ó. Bom, aqui tem uma porta, gente, que a gente pode estar fechando também para isolar a parte privativa, ó. Então isolou a parte privativa da casa. Aqui você tem acesso, então, ao lavabo da casa. Notem que os móveis, tá, gente? É tudo novinho. A casa praticamente é nova. Aqui o primeiro dormitório, tá, gente? Cama box. As aberturas de PVC com tela anti-mosquito. Guarda-roupa, espera para ar-condicionado split, tá ali. Aqui você acessa a primeira suíte, tá, gente? Guarda-roupa grande. 1, 2, 3, 4 portas. 5 portas aqui. Todo espelhado. Aqui, cama de casal. Televisor já fica aqui, ar-condicionado. Temos uma sacada, já vou te mostrar. E olha que belezura essa sala de banho aqui, gente. Uma banheira de hidromassagem, de frente para a natureza. Duas cubas, quartzo branco, lindo, gente, ó. Olha só, de frente aqui para uma... Acho que é um chachim, quem sabe que planta essa daqui? Olha só, gente, que lindo. E aqui você acessa o seu box, gente, ó. Essa é uma das suítes principais, eu vou te mostrar lá de cima, tem uma vista incrível, maravilhosa lá. Ó, aqui o seu pátio, ó, todo fechadinho. A casa, ela entrou à venda há pouquíssimo tempo aqui para uma consultora, amiga nossa, conhecida nossa. Ó, passou o corretor lá. E ela tá com uma condição incrível de pagamento, estuda imóvel de menor valor, estuda prazo, entre em contato, você vai se surpreender pelo preço e condições. A porta de entrada está aqui. Agora a gente vai subir para conhecer as demais suítes lá. Vem comigo, olha só. Aqui, meu caro, nós estamos a 0,0 quilômetros do Lago Negro, em Gramado, tá, gente? Ó, vamos lá, vamos começar pela direita. Aqui pode ser um home office, como pode ser um dormitório. Se for dormitório, é o terceiro dormitório. A gente tem essa vista aqui de frente, gente, ó. Olha que lindo, ó. Eu vou te mostrar a vista do outro quarto, é mais top ainda. Então aqui poderia ser o terceiro dormitório. Aqui o quarto dormitório, e esse é a suíte. Olha os materiais, gente, tudo branquinho, tudo clean. Tudo maravilhoso aqui. Aqui então a gente acessa o dormitório da segunda suíte. Cama de casal, vista aqui para as araucárias, olha que linda. Televisor já tá aqui. E aqui tem um refrigerador, gente, ó. Pra você guardar suas champanhes. Ó, o cabideiro tá ali. Vem cá que eu vou te mostrar mais um pouquinho. Olha só, aqui a gente acessa já a terceira suíte. Aqui uma cama de casal, uma cama de solteiro, ar-condicionado, televisor, guarda-roupa, tudo prontinho aqui. Aqui o banheiro, gente, ó. Prontinho também para você. E olha que interessante, ó. Aqui a gente tem uma vista linda para a natureza. Olha isso aqui, gente, ó. Acorda de manhã, enxerga as árvores. Olha que lindo. As aberturas de PVC. Temos também aqui a tela anti-mosquito, anti-insetos. Ó, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas daqui eu já consigo ver entre as árvores o lago, alguns pedalinhos ali. Posição solar da casa, ela é fundos norte e frente sul e pega o oeste. Então ela tem três posições solar, muito bem arejada e ensolarada. Meu cara, aqui embaixo na descrição está todos os detalhes, contatos para você contatar aqui e vir buscar a chave dessa casa. Nós estamos com grandes promoções aqui na Serra Gaúcha, com imóveis incríveis para você. E esse é o momento ideal e especial para você entrar em contato e adquirir seu imóvel aqui na Serra com a gente. E quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Deus abençoe. Guarde seu dia e sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Até mais. Tchau, gente.